Consumir para quê? Não foi isso? Na primeira questão, a gente mandou. Ah, eu mandei fazer e terminar em casa, não foi isso? Fazer aqui em sala e terminar em casa. Ok. É, Daniel já está com o livro. Daniel, já está com o livro? Então, quem não tem o livro. Certo, então quem não tem um livro, vamos fazer uma redação, certo? E depois você vai comentar aqui em sala. Luiz Gustavo, tem um livro? Luiz Gustavo, tem um livro? Também, se não tiver, a mesma coisa, certo? Espera aí. Certo? Quem não? Não, então a redação. Ok? Até o final da aula, 10 minutos antes, vocês comentam suas redações. Certo, Otávio, você tem um livro? Tem, Otávio? Tenho, certo. Vamos lá. Página 60 e 61. É, Luiz, fez a atividade do livro, Luiz Carlos? Eu fiz Então vamos lá. Primeira algumas. questão. A pesquisa que você leu é construída de algumas enquetes. Qual das alternativas resume corretamente o tema pesquisado? Eu coloquei letra D. Júlia, colocou que letra? É, Otávio? Otávio? É, professora, letra C mesmo. Letra Sim, eu C. copiei. A segunda questão. Leia as frases a seguir. Indique em que conceito do quadro se refere cada uma. A primeira, sustentabilidade. Segunda, consumismo. Terceira, consumo consciente. Então, qual foi a numeração que ficou aí? Isso. Eu coloquei 3, 2 e 1. 3, 1, 2. É, eu falei por causa dela, eu coloquei 3, 1, Foi. 2. 3, 1, 2. Minha Júlia, apaga aí o Ela colocou seu. Foi. Ok. Terceira. Assinale a alternativa que interpreta o corretamente os resultados expostos no gráfico 7. Qual foi a alternativa? A, B, C ou D? coloquei letra. Deixa eu ver. Então Eu é coloquei letra. letra D. Letra D. Júlia, letra D, viu? É, Luiz Posso Carlos. começar a ler, professora? Comece. Você acertou o Luiz Carlos, essa? Não. Ok. Então, vou lá para a Não. quarta. Lê a resposta da enquete representada no gráfico 4. Assinale a última alternativa incorreta. Eu coloquei letra C. Não, é letra D. Separar o lixo não necessariamente faz parte do consumo consciente, pois não é uma atitude que ocorre durante a compra dos produtos, e sim depois de tê-los consumido. É a D. Isso. A professora, agora toda vez que tiver, assinale a última alternativa incorreta, eu sempre vou assinalar a última. Tá mandando já assinalar a última. A única. É, mas é a última. Não, não bota a Agora última, vamos. não. Vai. Agora vamos indicadores de consumo consciente Vamos melhorar. interpretar, não é isso? Ah, é o resultado do gráfico 4. Quais indicadores de consumo consciente melhoraram entre 2010 e 2012? Eu coloquei planejo de compras de comida, planejo de compra de roupa e peço nota fiscal.
Certo, então, desligos, fiz não essa, professora. Então, Júlia, vamos lá. Otávio, está corrigindo? Otávio, está corrigindo, Otávio? Esqueci. Vamos lá, desligo das lâmpadas, não é isso? O meu tá certo? Tá. Fecho torneira nas torneiras. Planejo de compras de alimentos. Desligo das lâmpadas, fecho torneiras, planejo de compra de alimentos, planejo de compra de roupas e peço nota fiscal. Se você quiser concluir, eu vim Luiz Carlos e desligo as lâmpadas. E fecho torneiras. De roupas, peço nota fiscal. Peço nota fiscal. Professora, eu coloquei, ó. Antes, eu coloquei. Planejo de compra de comida, de alimento, né? Planejo de compra de roupa e peço nota fiscal. Agora eu coloquei só desligue lâmpada e feche torneira. Isso. A, B. Dá para B, Júlia? Posso falar, professora? Sim, pode. Quais indicadores pioram entre as duas pesquisas? Eu coloquei o gráfico 7, o Não. azul. Desligo elétricos e separo o lixo. Separar o lixo, né? Separo lixo. Vou separar o lixo. Desligo elétricos e separar o lixo. E desligo os elétricos, né? A letra C. Vamos lá. De modo geral, pode-se dizer que o consumo consciente aumentou ou diminuiu entre 2010 e 2012. Por quê? Eu coloquei aumentou. Isso, posso dizer que o consumo consciente aumentou. Porque as pessoas começaram a ter consciência do que compra. Aumentou em que ano? Foi 2000. Está dizendo aqui. Posso dizer que o consumo consciente aumentou, pois a maioria dos indicadores aumentou, muitos de forma significativa, enquanto as reduções foram pequenas em apenas os dois indicadores. A Não minha está tá dizendo o certa, viu? ano? Tá. Posso dizer que o consumo consciente aumentou. Ponto. Vírgula. Pois a maioria dos indicadores aumentou. Vírgula. Muitos de forma significativa, vírgula. Certo? Muitos de forma significativa, vírgula, enquanto as reduções foram pequenas em apenas dois indicadores. Enquanto as reduções foram pequenas em apenas dois indicadores.
Ok? Vamos lá para a letra D. Vou ler. É, letra D. Na sua opinião, por que separar o lixo é uma atividade bem menos praticada do que Atitude. as que indicam consumo consciente? Eu coloquei porque elas acham que não precisa e não precisa e alguns têm nojo de separar o lixo. Certo, é só opinião. Cada um tem uma opinião, certo? Essa daí é a opinião cada um. Certo? Então, essa daí cada um faz o seu. Porque é a opinião de cada uma. De cada Posso um. ler aqui? Certo, Júlia? Tem, tem várias coisas que tem. Né? Separar o lixo, dependendo da existência de programas de reciclagem, de coleta seletiva. Pode ler a sexta? Certo, leia a sexta. É, leia as afirmações a seguir e respeite do gráfico a A respeito do gráfico respeito. 31. A classifique-as em verdadeiro ou falso. A ficou Letra A. F. F. Isso. Não, Júlia. A ficou F. A outra ficou V, a B. A, B, V. A CF A CV e a DF. e a DV. Então ficou Ó, assim, errou. ó. F, V, V e V. FVVV. O resto é tudo V, só ficou a primeira F. Isso, a letra A. A sétima questão. Assinale a alternativa que interpreta corretamente os resultados mostrados no gráfico 31. Qual foi a A B. sétima? B. Não. A. Eu só não fiz a sexta dessa página aqui, da página 63. Sim, oitava. Releia o trecho abaixo, extraído do texto de introdução da pesquisa. Analise o gráfico 31 e converse com os colegas. Essa daqui, né? Essa aí cada um faz o seu também. É, quais os Ah, não, critérios? A oitava pontinho, primeiro pontinho, você fez? Quais os não. critérios apresentados pela Eket contribuem para a sociedade do consumo? E quais estão relacionados com a sociedade sustentável? Vamos lá. Sociedade de consumo. Dois pontos. Coloque aí. Júlio, Otávio, Luiz Carlos. E Luiz Gustavo, Daniel, estão fazendo a redação. Quando acabarem, diga. Ô, professora. Peraí, quando acabarem, diga para poder ler, viu, Daniel e Luiz Gustavo. Professora. Certo. A sociedade de consumo, diga, Luiz Carlos. Essa sociedade de consumo é no. Aí você vai ter que fazer o quê? Aí, dois pontos. Que a marca do produto seja conhecida. Ô, professora, o Luiz Otávio levantou a mão. Oi, Luiz Otávio. Vai ler as redações hoje, É, vou ler as redações hoje. a minha Certo? já está pronta. Pronto, ok. É, daqui a pouco você vai ler a sua, a Daniel a dele, certo? Certo. Sociedade de consumo. Que a marca do produto seja reconhecida. É isso? A outra, vírgula. Juro Deus, eu estou falando, de hoje que eu estou falando aqui, sociedade de consumo, dois pontos. Isso é a resposta, Júlia, da oitava, primeiro pontinho. Oitava, primeiro pontinho. Não tem o primeiro pontinho lá embaixo? Então, sociedade de consumo, a resposta, dois pontos.
que a marca de produto, que a marca do produto seja reconhecida, vírgula, e que a marca tenha prestígio, ponto. Certo? Sociedade de consumo, dois pontos. Que a marca do produto seja reconhecida, vírgula, que a marca tenha prestígio. Aí Otávio, a leia aí a primeira. sua. É, esse é o primeiro pontinho, da oitava, pronto. Agora vamos para 62. Certo? Por enquanto aí, a gente vai dar uma pausa para o Otávio ler a redação dele. Lê aí, Otávio, sua redação. Peraí, deixa eu pegar o caderno. Ok. Aí vocês vão fazer para casa uma redação, certo? Para próxima sexta, não, porque vai ser prova depois, certo? Vai ter 15 dias. Hã? Quarta, Quarta. não. Não, quarta-feira tem prova, tem simulado. Não, nessa quarta não, na próxima. Isso, na próxima quarta. Vocês escolhem o tema, ok, Júlia? Luiz Carlos, Daniel, Luiz Gustavo. E Otávio. O professor, professora, Oi. eu só reler aquela lá que eu fiz. Não, por causa que já você já fez, já leu. Aí não pode, certo? Vou deixar para Otávio e Daniel e Luiz Gustavo. Pega o caderno. Na aula, você não disse que era para fazer uma redação, agora eu posso reler? Ei, não. Você quer fazer outra? Inglês. Depois dessa, professora, é inglês. Depois, É isso. inglês é artes. Depois é educação física, horário vago. Depois é de novo história. E depois é o professor vai dar duas de artes. Depois é Pronto, inglês. isso. Hoje, para mim, por hoje, só até 7h50, ok? Otávio, pegou o caderno, o livro? Vamos lá, Já estou até. procurando aqui a redação. Certo. Vamos lá na página 62, até quando achar, fale, viu? Primeiro, leia o verbete, a seguir, responda as questões. Certo? Vocês vão ler esse verbete aqui de uma tese, né? E vai ler a questão, a primeira, A e B. Letra A. O objetivo do gênero enquete é buscar informações para comprovar uma tese. O que é tese? O que é o texto? Pretende concluir com as enquetes? Eu coloquei teu consumo consciente. Não, Júlia fez. Júlia, você fez essa? Vai lá. A enquete pretende averiguar a adesão da sociedade. A enquete pretende averiguar a adesão da sociedade brasileira. Averiguará A adesão, a adesão adesão. da sociedade brasileira. Não. A ideia, depois de brasileira, a ideia de consumo consciente A ideia. e a ideia de consumo consciente. E identificar quais ações a ideia de consumo consciente E de consumo consciente e identificar quais ações têm sido praticadas e identificar quais ações têm sido praticadas para alcançar esse objetivo.
Identificar as ações. Né? Identificar quais ações pensam que ações têm sido praticadas para alcançar esse objetivo. Pronto, Carlos. Eu já repeti várias vezes, estou cansada já assim. Otávio, achou? Ações tem. Não tô achando não, professor. Pera aí. O repete tem sido praticado, professor. Só isso. Praticadas, é porque você tem que pegar logo. Aqui é uma correção, tem que pegar logo, Luiz Carlos. Sido praticadas para alcançar esse objetivo. Sido praticadas Eu estou para aqui. alcançar esse objetivo. Ponto final. A letra B. Fez a B? Eu não, só fiz a. Não, a B não. Júlia só não fez a página 61. E de 62 você fez quais foram as questões, Júlia? Ela fez, parece que a terceira, a quarta e a quinta ela tinha. Ah, tá certo. Como a enquete deve ser organizada para conseguir os dados de que necessita para concluir sua tese? Vamos lá. A enquete é feita por meio de um questionário. A enquete é feita por meio de um questionário. Com perguntas e respostas pré-estabelecidas. Vou repetir, viu, Luiz Carlos? Com A perguntas. enquete é feita, só vou repetir essa vez. A enquete é feita, estou com a garganta hoje doendo, certo? Vou repetir quatro vezes, não. A enquete é feita por meio de um questionário. Com perguntas e respostas pré-estabelecidas. Pré-estabelecidas. Tem que fazer em casa, gente, não em sala. Pronto. A partir daí eu Terceira. já fiz assim. Segunda, professora. A segunda. Em quais portadores textuais as enquetes geralmente são divulgadas? Eu coloquei jornais, revistas e principalmente em blogs na internet. Isso, em jornais, revistas, sites e blogs informativos. Em jornais, revistas, sites, vírgula, sites e blogs informativos. Informativos. Três. Terceira. Assinale a alternativa correta. Júlia fez já a segunda? Sim. Ah. Assinale a alternativa correta. Eu coloquei letra C. Júlia, botou que letra? B, isso. É B. Daniel já concluiu a redação, Luiz Gustavo. Otávio já achou. Professora, eu estou no final já. Tá bom. Só me dê mais um pouquinho de tempo, por favor. Otávio. Tá certo. Otávio, achou sua redação? Meu Jesus. Olha a palavra. Olha a Vamos lá. palavra. Vamos lá. Qual foi a É. questão? Vamos lá, lê aí. 4. Observa o registro linguístico empregado na formulação das enquetes e assinale a alternativa correta. Letra B. Não, letra D, de dado. É informal, professor? É importante usar o registro informal e frases compreensivas para não perder a clareza e a objetividade necessárias ao bom entendimento do respondente.
Não sei, linguiça formal. A quinta questão. Vamos lá, a quinta. Certo? Ainda a respeito da enquete, leia as afirmações a seguir. Qual é a resposta? A, B, C, D. Qual foi? Luiz Carlos, Júlia. Júlia colocou C. Luiz Carlos. Luiz Carlos? Eu achei que meu microfone estava ligado, eu estava dizendo A. Ah, você colocou A, não foi? Não, é D. É D. Achei essa merda. Olha, para de chamar esse nome. Normal. Vai lá, Otávio, leia aí a sua. Eita. A primeira missão da FAB. Ao me formar piloto de caça, tive como principal anseio prosseguir para a região amazônica e servir no Esquadrão Grifo 2/3, mais conhecido como o segundo esquadrão do terceiro grupo de aviação, pois lá poderia realizar com maior frequência missões de combate a drogas ilícitas, entrada de armamentos não permitidos no Brasil e defesa das fronteiras. Com mais de 15 anos interruptos na FAB, voando aeronaves A1 MX, A29 Super Tucano e a T-26. Foi em 2019 que fez uma das missões mais importantes da minha carreira durante a Operação Austin 3. Na ocasião, tive a oportunidade de voar, fazer voos de reconhecimento aéreo com a aeronave A29 Super Tucano na região da fronteira do sul do Brasil. Diversas movimentações ilícitas foram localizadas e apreendidas durante a realização da operação. Depois dessa operação, fui convocado para o exercício Salitre, que consiste em diversas forças aéreas, tanto Argentina, com seus, eu esqueci o nome dos aviões que a Argentina opera, eu não botei, Uruguai equipados com, eu também não botei, mas acho que é o F-16, Estados Unidos com os F-16 também, Brasil com F-5 modernizados, e todos os pilotos convocados foram chamados para treinar táticas de guerra com cada país. Não, táticas de guerra. Cada país formaram grupos de pilotos, cada um com uma missão, mas todos ajudaram o outro. Eu voei com mais 12 pilotos brasileiros em formação flecha, que é uma tática de guerra. Os combates simulados terminaram, pousamos e fomos para o Shot Validation, que irá dizer se as manobras foram bem executadas para desviar dos mísseis inimigos e se os nossos mísseis foram suficientes para abatê-los. O resultado final é confidencial. Certo. Muito bem. Vamos lá. Júlia botou arrasou. Viciado. Ainda a resposta da etiquete, né? Vamos lá, foi D. Enquanto Aceito. Daniel. Agora falta a sexta. Enquanto Daniel e Luiz Gustavo apresentam a deles, né? Aceito, eu não fiz não, puxa. A sexta? Sim, eu não fiz não, aceito. Professora, oi, Júlia. Entendi nada. Júlia fez a sexta? Vê, Júlia. No próximo horário não tem, amor. Hoje só tem só esse horário. Certo? Na pesquisa do texto 1, os gráficos foram elaborados com base em uma pergunta simples. Volte ao texto, releia-os e responda as questões a seguir. Eu vou, Certo? posso ler as perguntas? Leia, sexta letra A. Os resultados apresentados no gráfico 4 mostram que os entrevistados deveriam analisar cada item com uma Avaliar. gradação. Avaliar cada item com uma gradação de resposta, que incluía, às vezes e sempre,
Qual pergunta foi elaborada? Vamos lá. Com que frequência você acha os comportamentos a seguir? Com que frequência? Que aí é pessoal. Aí faça, coloca aí a resposta. Com que frequência você adota os comportamentos a seguir? Isso é pessoal, Júlia. Aí eu tô falando a você. Com que frequência você adota o comportamento a seguir? A responda essa aí, ela deixa a letra A. A sexta, letra É B. mostrar que o entrevistado deveria analisar cada item. Isso. Nunca. Certo. Eu vou colocar nunca. E eu ainda continuo não entendendo a pergunta. Os resultados apresentados no gráfico 4. Você foi no gráfico 4? Fui. Que o entrevistado deveria avaliar cada item com a gradação das respostas. Né? Falar de cada um com a gradação, perguntando, fazendo perguntas. Que inclua às vezes e sempre. Que incluía às vezes e sempre. Qual pergunta foi elaborada? Qual foi a pergunta que foi elaborada? Aí até eu te dei aí, né? Com que frequência você adota os comportamentos a seguir? Eu Foi uma coloquei no. pergunta. Então, a pergunta que foi elaborada, ele queria que você faça uma pergunta. Ah, Entendeu, entendi. Luiz Carlos? Então, a pergunta que foi elaborada foi essa. Com que Ele quer que eu frequência. faça. Ele quer o quê? Ele quer que eu faça uma pergunta? Isso. Aí eu disse até a vocês agora, com que frequência você adota os comportamentos a seguir? Vou fazer uma pergunta. Com que frequência você adota os comportamentos a seguir? Eu vou fazer essa. Pronto, faça essa. Era uma pergunta, Júlia. Adota os comportamentos a seguir. Aí, vírgula. Com que frequência você adota os comportamentos a seguir? Não tem vírgula não, Júlia. É uma pergunta. Com que frequência você adota os comportamentos a seguir? Agora eu entendi, você vai ter que fazer uma pergunta quando você já sabe a resposta. Isso. A sexta, letra B. Tá bom, Luiz? Júlia? Eu sim. No, eu posso ler? Vai lá. No gráfico 31 estão os resultados de uma enquete que também é respondida por meio de uma gradação entre nada importante e muito importante. Qual pergunta foi feita? Então, qual foi a pergunta que foi feita? Ele botou essa pergunta, certo? Para você, o quanto os critérios a seguir são importantes? Para você, vírgula, o quanto os critérios a seguir são importantes no momento de comprar um produto ou contratar um serviço? O que eu, como que eu acho importante, como um serviço que eu acho muito importante.
Para você. Isso é uma pergunta. Quer saber qual a pergunta foi feita? Então, a pergunta que foi feita foi essa. Escreva aí essa pergunta. Para você, o quanto os critérios a seguir são importantes? São importantes no momento de comprar um produto ou contratar um serviço? Interrogação. Está fazendo uma pergunta. Para você, o quanto os critérios a seguir são importantes são importantes no momento de comprar De comprar. momento de comprar um produto, no momento de comprar um produto ou contratar um serviço, vírgula, ou interrogação. Oi, Júlia. Eu vou colocar, professora. Que Júlia quer? Ah, certo. Pronto. Então, a letra C é a resposta. Vamos lá, a resposta para a letra C, rapidinho. Eu coloquei Você. muito importante só. Não. Você já ouviu falar do termo sustentabilidade? Fazer uma pergunta do gráfico 7. Não é a letra C? Não, não é. Então, você já ouviu falar do termo sustentabilidade? Não. Aí uma pergunta. Você quis fazer essa pergunta que eu acabei de falar para você, Carlos. Você. Já ouviu falar do termo sustentabilidade? Sustentabilidade? Sustabilidade. Sustentabilidade. Não. Tem acento de quê, Daniel? Não entendi, Daniel. Não é? Você, sim. Sus. Sustentabilidade. Um minuto de silêncio Pronto, agora na Daniel. homenagem a Porto. Daniel, Professora. leia a sua, por favor. Leia. Pronto, gente, aí você faz a redação, certo? Agora tem, vai ficar 8, 15 dias para fazer essa redação, certo? Certo. Vai lá, Daniel. Daniel? Professora, essa redação que eu fiz foi baseada no, numa brincadeira que eu, Otávio e Cão, a gente fez a segunda-feira, que a Avião, senhora saiu professora, da avião. aula. Eu vi, eu também, é engraçado. A senhora saiu Certo. da aula, a gente ficou sem nada pra fazer, então a gente começou a conversar. Aí deu nisso. Certo, vai lá. Irmão Lucas na FAB, o nome dela. Havia três amigos, Jorge, Kleber e Joãozinho. Eles se alistaram na FAB, Força Aérea Brasileira. Depois de muito tempo treinando, passou um ano. Eles foram para sua primeira missão. Foi uma guerra. O presidente Irineu declarou guerra contra a Venezuela. Então, eles foram para lá, em uma missão de reconhecimento do local. Jorge pegou um caça e o Kleber também. E Joãozinho pegou um avião de reabastecimento. Que leva
combustível e armas para recarregar. Então, depois de horas voando, chegaram no espaço aéreo venezuelano. Então, eles foram vistos. Os venezuelanos derrubaram um outro avião que estava com eles. Jorge falou: Mayday, Nossa. Mayday, Mayday. Foi Avião derrubado. na aula? Foi na aula que foi construído isso? Não, foi quando a senhora estava fora da aula. Ah, vá. A gente começou a fingir que estava na guerra. E aí, deixa eu achar. Vá. Jorge falou: Mayday, Mayday, Mayday. Avião derrubado em Foxtrot 09. Eu tirei uma foto do nossos códigos que a gente inventou. Avião derrubado em Foxtrot 09. Então, Jorge percebe que está com pouco combustível. Então, diz: solicita avião tanker para reabastecimento. E João responde: entendido, avião, indo para Papa Romeu Alfa Bravo. Mas Jorge percebe que tem um suquinho 027 mirando no Kleber. Ai, Bramia. Então Jorge diz: tem um suquinho 027 na mira. E só para abater? E Kleber responde: abatam. Jorge respondeu: cabum. E derrubou o avião. E João estava sendo perseguido por três T-35s e diz: tem um três T-35 atrás de mim, seguindo, help. Ninguém. Então ele desligou o radar e se escondeu nas nuvens. Mas acharam ele. Depois atiraram no motor dele. E João diz: motor um perdido. Jorge responde: João, lamento informar, mas seu avião só tem um motor. Mas João, como é o guerreiro, voou até a plataforma Fenícia e pousou quando pousou. Quando estava saindo do avião, outro avião bateu nele. A questão é, ele morreu? Para. Nessa hora a gente botou o Daniel como morto. Ficou massa. Gostei. Ó, eu tô saindo. Daniel, na próxima você acaba de. Você. Já acabou? Já. Ok. Ó, gente, beijos, certo? O professor de inglês quer entrar, tá bom? Bom final Claro. de semana. Bom final de semana e estude para a prova, viu? Tchau. Vou passar aí. Tchau. Tchau. Tchau, Júlia. Luiz Gustavo, que tá calado. Na próxima você vai ver a sua, Luiz Gustavo.